mais som. Galera, ação. Porra, solidariedade humana, cara. Já ouviram falar em solidariedade humana? É uma coisa que existe. Ué. Mas todos nós já fomos parar numa delegacia, né? Nem que seja pra... E é muito terrível, né? Porque existe um universo ali particular, é um outro tempo, é uma outra lógica, é uma outra perversão, né? E existe uma certa confusão e até uma certa histeria que nos leva a cometer uma... Né, uma brutalidade, é um ato de solidariedade, né? E de ajuda, né, ao outro. Então é aquela coisa do rato atrás do rabo, enfim, a gente tá meio perdido nisso tudo, assim. É um filme meio kafkaniano. A gente se vê, quando o cidadão comum rompe e se vê numa situação em que ele, ao mesmo tempo, é vítima, e é dela sem capacidade de fazer alguma coisa, e quando faz, pode matar alguém. Eu achei muito urdido, um belo filme. Aí falei, boy, perdi o cartão de dinheiro. Olha essa máquina, cara. Só vou pegar meu cartão de volta. Você que é um cara bacana, uma pessoa boa, que ajuda todo mundo, que tem amigos, que tem filhos. Imagina você nessa situação de perigo, tendo alguém que tá ameaçando. O que que você faria? Eu acho que o filme fala isso. Essa cara de playboy, tava roubando, né? Também sou vítima, ok? Ah, é o fim, então. Porque aqui, quem fica preso é a vítima. Todos os lados do ser humano, que todas as reações são reações possíveis de acontecer, que isso você só vai saber naquele momento que acontece. Olha, eu já falei pro policial aqui que a vítima sou eu, ok? Vítima de quê? Vítima de assalto, pô. De quem? Do atropelado. Boa noite, meu camarada. Vou dormir porque hoje tu se deu mal, hein? O sujeito é vítima de assalto, é omissor de socorro.